sou o autor da dissertação de mestrado Uma Análise do Parto Prematuro Terapêutico no Contexto da Prematuridade no Brasil, que avaliou em mais de 20 centros de assistência obstétrica no Brasil quais são os fatores relacionados à ocorrência do parto prematuro terapêutico. E o que a gente consegue observar é que o parto prematuro terapêutico, ele tem um grande papel dentro da prematuridade, inclusive em países com alto índice de desenvolvimento humano, né, alta renda, e está intimamente ligada à morbidade materna e aos cuidados dados à assistência da mãe e do feto. Dentro dos fatores relacionados ao acontecimento do parto prematuro terapêutico, o que ganhou grande destaque na nossa avaliação foram as síndromes hipertensivas, sendo responsável por pouco mais de 90% dos casos de prematuridade terapêutica. E o perfil da morbidade materna, ou seja, a ocorrência de gestações com mães hipertensas, mães diabéticas, mães com idade avançada, mães com síndrome metabólica, foram fatores intimamente relacionados ao acontecimento do parto prematuro terapêutico. E são fatores que devem ser levados em consideração na assistência materna e perinatal, e que mostram o grande destaque do parto prematuro terapêutico dentro da prematuridade, não só no Brasil como no mundo, e fazendo o link com a morbidade materna, assistência materna e perinatal.